Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa tarde a todos. Hoje estamos aqui, mais uma vez, para homenagear uma pessoa muito especial, que é você, Cristiane. Aplausos para a Cristiane, pessoal, ela merece. Cristiane, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, seus vizinhos que têm um carinho enorme por você, o senhor Jair, a dona Ideilda, né, resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa e também, é claro, desejar um feliz aniversário. E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, mais uma vez estamos aqui, né, Cristiane? Então, prepara o seu coração para fortes emoções. Trouxemos aqui para você, Cristiane, uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor e carinho, que diz assim: toda emoção e alegria de um dia de aniversário colore, inunda e arrebata os corações de todos nós seres humanos criados à imagem e semelhança de Deus. É o seu dia. Como permitir que as palavras fiquem guardadas no coração quando há tanto para se falar e desejar alguém tão especial que merece as melhores e maiores emoções da vida. Unidos como família, queremos desejar a você tantos lindos e bons acontecimentos que te façam muito feliz e realizada em todos os seus objetivos. Desejamos também que Deus faça renascer em todos nós o amor universal, a paz eterna e a esperança infinita abençoando os seus dias vindouros. Para você, Cristiane, que muito admiramos e estimamos, desejamos um feliz aniversário cheio de graça, beleza e magia que perdure por muito tempo, te enchendo de esperança para ver o sol refletir energia e cor. Hoje, estamos aqui todos reunidos através dessa loucura de amor para desejar a você o que, pessoal? Um feliz aniversário! Cristiane, essa loucura de amor, Cristiane, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, por esses vizinhos maravilhosos que você tem que guardar sempre no seu coração, assim com 7 chaves, né? Não pode nunca perder o amor desses vizinhos que te amam muito, que é a dona Ideilda e o senhor Jair. Tá bom, Cristiane? E a homenageada do dia merece os parabéns, né, galera? Merece ou não merece? Merece! Merece, né? Então vamos todos juntos cantar o parabéns! Para a Cristiane, nada! Então como é que é? É pique! Cristiane, felicidades, Cristiane, muita, mas muita saúde para você. E agora, pessoal, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe. Se sentir na pele um arrepio, são meus dedos te tocando, seus fãs sem medida,
Sou seu fã. É o homenageado do dia, Cristiane. Gostaria de agradecer a loucura de amor? Eu vou chorar, todo mundo já conhece, já sabe, né? Não é novidade pra ninguém. Eu tô muito emocionada com essa demonstração de carinho de duas pessoas que eu tenho como pai e mãe. Eles sabem disso. São duas bênçãos na minha vida que Deus mandou. Cuidam de mim, estão sempre do meu lado, nos momentos bons, nos momentos ruins. Esse início de ano para mim foi muito difícil. Minha família também, graças a Deus, é uma bênção na minha vida, que me apoiam, estão sempre do meu lado. Embora tá faltando a minha rainha que não está aqui hoje, tá na luta dela, mas eu quero também deixar minha homenagem para ela, que tudo que eu sou hoje e tudo que eu sigo é porque eu tenho pessoas do meu lado que me apoiam, que me amam, que me respeitam do jeito que eu sou. Eu só tenho a agradecer a Deus que eu cheguei até aqui com a ajuda de todos vocês. Esse ano, meu aniversário foi de muita bênção. Deus foi maravilhoso comigo. Aconteceu muita coisa boa nesses últimos dias. E é uma honra receber uma homenagem desse tipo. É impossível não ficar emocionada. Eu só peço a Deus que dê muitos anos de vida a Dona Ideilda e o seu Jair. Eu amo de alma, vocês sabem disso. Foram pais que eu ganhei. O Cid, que é meu irmãozão, que eu amo demais também, ele sabe. A Valda também, obrigada pelo carinho. Viu, Valda? A minha família, não tem nem o que falar. Só tenho a agradecer a Deus, porque nós somos unidos na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, na luta do dia a dia. E todas as vitórias que eu conquistei até agora, eu agradeço a Deus e ao apoio de vocês. Porque a gente pode ter tudo na vida. Se você não tiver Deus na frente, as coisas nunca vão fluir. Sem Deus, não tem como. Então, o que eu deixo registrado hoje é a minha eterna gratidão, pelo seu Jair e o Dona Ideilda, que foram duas bênçãos. Eu acho que bênção ainda é muito pouco para agradecer o que vocês são para mim. Deus sabe o quanto que eu amo vocês e eu só quero que Deus prolongue muitos anos de vida aos dois, para que eu possa retribuir pelo menos um pouquinho do amor que vocês me dão. Pelo menos um pouquinho, para mim já será muita coisa. Só agradecer por tudo que vocês são para mim, por vocês estarem sempre ao meu lado em todos os momentos, em todos. Isso eu posso falar orgulhosamente que são em todos. E eu tenho orgulho de ter vocês dois como pai e como mãe, porque é assim que eu vejo vocês. Só agradecer a Deus por tudo isso, por essa homenagem linda que vocês fizeram para mim. Eu agradeço de coração e de alma. Que Deus abençoe vocês dois. Que vocês ganhem tudo de bom enquanto vocês dão pra gente, porque vocês só dão coisas boas. Vocês são bem. Vocês dois são bem. A gente olha, a gente sabe, a gente convive, a gente sabe, vocês dois são um coração. Eu amo vocês.
vocês. Muito obrigada. A minha mãe, ela é a única mulher que eu já vi na vida bonita. Foi a única que me deu, foi a única que me fez. Eu amo minha mãe e minhas filhas. Do jeito como são feitas, do jeito como são claras, bonitas, lindas, belas. Tudo que eu adoro e eu amo minha mãe. Te ama também. Essa você pegou a tia na alma, hein? Dona Emília, gostaríamos de deixar uma mensagem especial para o nosso aniversariante do dia. Parabéns, parabéns, minha querida filha. Que Deus abençoe sempre. É o que eu posso falar, tá? Alguém mais? As irmãs da Cristiane. Simplesmente demais, né? Nada. Te amo. Ela vai pegar um boi. Vai, bonite. Isso é mesmo, mais tarde. Alguém mais? Segura aqui pra tia, meu amor. O que dizer de alguém como você, né, minha branquinha? O que poder falar ou tentar definir? Não tem como. Minha branquinha, a melhor mulher do mundo, a melhor mãe, melhor esposa, minha melhor amiga. É a minha melhor em tudo. Parabéns, branquinha, porque tudo que fazem isso aqui pra você é porque você merece. Você sabe aonde você vai, você sabe aonde você volta e continua perfeita. Só não é perfeita como Deus porque Ele é o único, mas você beira a perfeição. Parabéns, te amo. É, irmã, né? É a minha mãe. Eu vou falar em nome da minha mãe, que não está aqui. Eu vou falar em nome da Paula, do Enzo, dos cunhados, da filha que está nesse escondendo envergonhada. Como é que a gente começa? Como que a gente começa? Meu hino aí é homenagem a minha aniversariante. Irmã orgulho, irmã guerreira, irmã parceira. Muito pau quando era criança, muita discussão, mas isso nunca fez com que a gente se afastasse. Porque quando existe amor entre os seres humanos, pode vir qualquer luta, pode vir qualquer problema, pode vir qualquer coisa forte. O amor é o suficiente, forte demais para separar. A Cris, ela é companheira, a Cris é amiga, a Cris é o tipo de ser humano que tira a roupa, dá pro próximo vestir. A Cris é a pessoa que fica com fome se preciso for. A Cris é a pessoa que deu a última gota de sangue para ver alguém viver e bem. A mãe que ela tem nos disciplinou assim, a nossa mãe, a Dona Antônia. Mas a Cris, ela tem uma história com a Dona Antônia muito diferente da minha e da Paula. Que história é essa que só nos dá orgulho? A Cris é o ser humano, como diz o Zeca Pagodinho, é ser humano. Essa é ser humano e eu boto a mão no fogo e mato o nome dizendo. Um dos seres mais incríveis que eu já vi na face dessa terra. Não entrega os pontos com facilidade. Não ela abaixa a cabeça. Se cai rapidamente, levanta. Porque pessoas que têm Deus no coração, que seguem a todo tempo, que acorda, que dorme, que se levanta e que vive a vida com Ele, elas não caem. Assim é a minha irmã. Aquela pessoa que quando você está para baixo, sem força, aquela pessoa que quando você acha que tudo acabou, ela chega e te pega pelo braço e fala, não, acabou, você é só mais uma parte da sua história. Levanta e continua marchando. Você é assim. Você é uma cunhada maravilhosa, amiga, parceira, companheira. Você dá bronca, você é disciplina, você é brava, você bate se precisar, mas a gente sempre entendeu uma coisa, tudo sempre foi pro bem de todos. E é assim que as pessoas têm que amar você, Cris, do jeito que você é. Então eu tenho certeza que nada disso aqui está sendo por acaso, você merece. Obrigada a quem fez essa homenagem, seja aí, Dona Deilda. Que tudo que vocês desejam para nossa família, que aquele lá de cima dê muito mais. Faça o bem sem olhar a quem. É assim que Deus fala. E quando a gente faz isso, pode ter certeza. Se hoje ela está recebendo é porque ela já fez porque ela merece. Da mesma maneira que vocês. Obrigada de coração. Em nome de toda a minha família, Cris, parabéns. Linda, maravilhosa. Vou estar sempre do seu lado, aconteça o que acontecer. E quando eu não estiver, por alguma razão, ou longe do Senhor,
ou ele mesmo vai estar do teu lado, para te dar todo o apoio que naquele momento, como já aconteceu, eu não posso te dar. A nossa amizade é a coisa mais linda do mundo, Cris. E eu vou preservar isso até o fim dos meus dias. E você é um ser humano, é um ser humano maravilhoso. Te amo, abraços a nossa mãe aqui, um beijo carinhoso, e eu tenho certeza que onde ela está lá pensando, ela gostaria muito de estar aqui, mas você conhece as razões, tá bom? Te amo hoje, amanhã, eternamente. Também te amo, uma vida de você. Obrigada a você, essa pessoa espetacular, que está sempre trazendo alegria, né? Que Deus continue abençoando e te dando muita saúde para que você possa, por muitos mais anos, trazer essa alegria para os nossos corações. Às vezes a gente quer falar muito mais coisa, mas entala, sabe? Mas a gente ama você também, porque agora você faz parte, tá bom? Meu coração. A família da Dona Deilda, muito obrigada. Glória a Deus, viu? Pela vida de vocês. Viu, Cid? Você é meu negão, não precisa nem falar nada, né? Você eu vi crescer. Felicidade a toda a família, tá bom? Muito obrigada, viu? Hoje que pensando, né? Aplausos para a nossa homenageada do dia, pessoal. Ela merece. Ela merece. Ela merece. Ela merece mesmo, né, Cristiane? E nós da equipe Som da Alegria agradecemos mais uma vez, né? Agradecemos a atenção de todos e desejamos um excelente dia para vocês, né? Com muita alegria, com muita harmonia. E para a Cristiane, muita saúde, felicidades. Cristiane, que você continue sendo sempre essa pessoa querida, querida por todos. Em especial, querida, por esse casal lindo, né? Esse casal maravilhoso, Senhor Jair e Dona Edeilda. E nunca esqueça que você é merecedora de tudo. Tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca, nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria.